Agora. Parece um pequeno chupador de pau, certo? Sempre um prazer, Vin. Valeu cada centavo, amigo. Cala a boca! Você quer entrar em alguma dessas coisas? Vou recusar. Ah, sim. Apenas busca. Eu esqueci. Seu próximo trabalho? Tem que dançar. Chame outra pessoa. Ele pediu por você. Eu não quero ir. Você não vai a lugar nenhum. Escuta aqui. Seus números estão ruins. Deve ir pra casa. Você precisa ir lá. Eu sempre pago. Tudo bem. Subindo ao lado do palco. Cachoeira. Você é uma garota difícil de encontrar. Essa foi a ideia. O que você está fazendo aqui? Só negócios. Pensei em ver a minha dançarina favorita ali. Sente minha falta? Não. Não sinto sua falta. Sabe o que o chefe quer ver você? Qual deles? Eu só trabalho pro chefe, você sabe disso. Sim. Qualquer coisa que diga.
Alguém está falando sobre mim. Eles estão por aí? Alguém está dizendo por aí que trabalho para mim mesmo. Isso não é verdade e tem que parar. Eu ouvi que foi você. Rumores sobre mim o tempo todo, mas vou ter certeza para divulgar a palavra. Angel é um homem honesto, intocável. Não há mais xingamentos. Sempre bom te ver de novo. Eu também, mas eu não faço mais isso. Apenas danço. Ah, só mais uma vez, como de costume. Não, eu não posso. Não! Saia daqui! Cai fora, porra! Vem aqui, pequena. Ei! Querido, pode me dar uma carona? Por favor. Sure. Onde estamos indo? Onde você quiser. Por favor. Ah, tudo bem. Vamos. Ok. Vamos, vamos, okay, vai! Ok, ok, eu tô dirigindo. Deixe sua mensagem para Kali. Kali, onde diabos você está? Você perdeu a entrega. Verifique agora. Mensagem apagada. Minha paciência está se esgotando, meu amigo. Você sabe como isso vai. Ou você vem até nós, ou nós vamos até você. Não nos faça te procurar, Kali. Mensagem apagada. Pai, atendo o telefone. Eu quero falar com você. Realmente, eu quero que você compartilhe isso conosco. Não vai ficar bravo, tá? Te amo, pai. Liga pra mim. Mensagem salva. Ei, Kali, sai daí. Ok, ok.
Dá fora do carro. Eu posso te dar dinheiro? Não. Coloca isso. Ah, vamos lá. Deixe-me levar o carro para o sul e consigo dinheiro de verdade. Como vou conseguir meu próximo emprego se eu vender esse aqui? Qual é? Não precisa fazer isso. Eu sei. Mas eu amo tanto isso. Droga! Mesmo? É. E o quê? Eu tenho visto caçadores de recompensas a todo caminho. Bem, alguém os enviou. No carro. É, está aqui. O acordo era para o motorista. Ok. O carro vai custar um pouco mais. Mudança de planos. Pra onde vamos? Disneylândia? Entra aí. Ei, eu gosto mais do seu carro. É, vamos. Esse carro tá sem gasolina? Tem um cartão de combustível? Eu disse não. Muitos problemas pra um carro de merda, hein? Ah, cara, isso não é pesado. Vou ter que pagar essa merda de volta. Olá, bebê. Eu quero ouvir uma música. Pode deixar as chaves no carro, por favor? Você é tão fofo. Ei, tudo bem, mas depois podemos ir para um hotel na mesma rua. Eu conheço um bom, é uma taxa por hora. Podemos economizar dinheiro. Eu sei exatamente o que você quer. Ansioso por isso, não é? Ok. Ok, ok, ok. Ei, volte logo! Ô, bebê, me traz uma limonada. Uma limonada? Ok. Oh, que porra é essa? Sai da minha frente. Merda. Porra. Que porra. No cu. Onde você tá indo? Espera. Ei, o que você vai fazer comigo? Te levar de volta. Hoje? Agora mesmo. Eles vão me matar assim que colocarem as mãos em mim. Jeff é um cara poderoso. Devia ter pensado nisso antes de roubar o carro dele. Ah, sério? Muito obrigado, idiota. Retrospectiva é 20-20, certo? Filho da puta. Ei, você sabe, eu tenho que fazer uma parada. Ei! Você me escuta? Eu tenho que fazer uma parada. É. Disse que eu tenho que fazer uma parada. Isso não é um táxi, cara. Eu tenho um filho. Você tem filho? Sim. Bom pra você. Ei, olha, vamos. Ele é jovem, não vejo há anos. Por favor, ele vai se casar amanhã. Isso não é problema meu. Ah, vamos, cara, eu tô te implorando. Por favor, vamos lá, cara. Você pode calar a boca. Mais uma palavra e você vai parar no porta-malas. Por favor. Isso é uma palavra? É.
Vamos, por favor. Sim. Onde ela está? Eu não sei. Por favor, não me mata. Eu não vou dizer nada. Eu sei. Ei, Turk, é um prazer ver você aqui. 5 milhões de viagem, cara. Vai. Eu tô indo. Deus. Talvez encontremos um lugar pra deixar o carro. Não posso abandonar o carro. Estamos nos destacando, Cully. Tamo ferrado. Não podemos perder o carro, tudo bem? Não há nada de errado com esse carro, ele tá bem, cara. Mano. Pode confiar em mim, sabe? É. Merda. É o carro de dinheiro. Ah, é. Do outro lado da fronteira. Originalmente. Por quê? Por que contrabandeariam tanto dinheiro de uma vez e arriscariam? Eles compraram um inspetor, eles tinham... Quem sabe? Merda acontece, sabe? Explica porque todos em Barra estão atrás de nós. Isso dá cerca de $500 mil. E você acabou de decidir que vai dar um passeio ao casamento da sua filha hoje. Olha, me mata, cara. Veja isso como uma oportunidade. Mas eu sei que eles vão querê-lo de volta. Ah, é? Sim. Olha, ei... A menos que façamos uma corrida. Você faz uma corrida com ele. Você sabe como é ter esses caras atrás de você? Eu sei. Bem demais. Mas apenas mude de carro.
Isso leva tempo. E então estaremos em um carro roubado. Que foi denunciado. Qual é a ideia então, campeão? Dirige o carro pela costa e vá direto para o Jefé. Devolver o dinheiro? É a distância mais curta entre aqui e não ser morto. Entendo. Vamos lá. Cali! Desculpa, desculpa, desculpa. Desculpa. Quer andar na frente ou no porta-mala? Eu vou pra onde você quiser, desde que não me mate, ok? Vá na frente. Lalo! Ah. O que aconteceu? Eles fugiram. Cadê o Paco? Eles... Cadê meu irmão? Atiraram nele na rua, Ceci. Lalo? Atiraram em mim e fugiram. Ainda tem o carro e o dinheiro. Ligue para os guri. Chame todo mundo. E que sorte. O que é problema com o carro? É. Na verdade, meu amigo vai estar aqui em breve. Ele sabe exatamente onde estou, então. E agora é que ele. Ele deveria estar aqui. Relaxa. Sinto muito por isso lá atrás. Sem ressentimentos, hã? Não, sem ressentimentos. Sem ressentimentos. Tenho procurado por esse carro e não tinha certeza se tinha algo a ver com isso. Um carro? Carro de dinheiro, carregado com 8 notas. Eu... Um cara chamado Culpepper o roubou. Você o conhece? Quem? Por que você não entra? Vamos. Bem, eu deveria esperar pelo meu amigo. Ele já chega. Ah, isso pode levar horas. Vamos. Bem, eu não tô com pressa de ir a lugar nenhum, então. Não seja estúpida, Cristal. Vamos. Olha aqui, por que eu e você não procuramos por esse Culpepper? Eu levo ele de volta pro chefe e limpamos o ar. Vai ficar tudo bem. Vamos. Ai, merda. Ok. Boa, menina. Diabo. Tráfico maldito. Deve ser um acidente. Merda. Aonde eu vou? Lugar nenhum. Essa é a questão. Nós não estamos um pouco expostos aqui? É. Você deve pegar o 307.
A 180 é mais segura. Parece um pouco mais rápido. Mesmo que não tenha tráfego, eles vão esperar a gente na 307. A 180 com a 295. Quê? De volta a 307. Cara, isso adiciona uma hora. Ficamos fora de vista e ninguém se machuca. E dá dois cachorro-quente. Ei, mano, verifica aí, cara. Carro azul, dois carros atrás. Oh, eu conheço um lugar onde podemos parar e comer em Rosarito se pegarmos o 307. Só dá uma parada bem aqui. É onde mora a mãe da sua filha? Que? Oh, não, claro que não. Se abaixa. O quê? Não se vira. Temos companhia. Ah, merda. Tira disso agora, antes que me matem. Vamos. Merda. Só fica calmo. Acha isso. Entra aí. Sai fora do carro! Ei, eu não fiz nada, ei! Vai, cara! Que porra é essa, cara? Devolve meu carro, cara! Porra! Eu não vou te machucar. Qual o seu nome? Turco? Cristal. Cristal. Quem era aquele cara? Quem? Quem?
o careca com a bereta. Quer dizer, Angel? Ele é... é um assassino de aluguel, trabalha com o chefe da máfia, Jeff. Jeff. Eu conheço o Jeff. E quem eram os outros? Habitantes locais. Devem saber sobre o dinheiro. Conhece esse cara, Cully? Ele trabalhava com o Jeff. Ele foi... motorista. Motorista como contrabandista? Ou guarda-costas? Como um cara com um chapéu engraçado. Então, ele apenas decidiu roubar um carro cheio de dinheiro um dia. Ele viu a chance, eu acho. Onde acha que ele está indo? Até sua filha. Algo sobre o casamento da sua filha. O que quer dizer com pegar o carro? Ele o pegou. Quem? Aquele cara do Cully. Ele pegou e foi pro sul. Puta que pariu! Ai, mijito, que louco estás. Tinha mais. Quem mais? O cara louco. Careca. Atirou no lugar inteiro. Tinha um gringo e uma mulher também. Tá certo. Acho que sei pra onde eles estão indo. Luiz. Foi meu primo no telefone limpo. Vai. Bom. Obrigado, mamacita. Thank you.
Não se preocupe. Você tá bem? Onde tá a Emma? Ela tá bem. Não a temos? Por que não cala a boca, cara? Hã? Sei que conhece meu primo, Marcos. Marcos. É, ele nos enviou pra procurar sua filha, mas... A esposa serve. Pra quê? Vai fazer um pequeno trabalho pra nós, cara. Temos uma proposta pra você. Como o quê? Você vai até chefe e vai matá-lo amanhã. Meu? Você quer que eu mate o maior traficante de Baja? Sério? Hilário, não sim, é? Sim, acho que sim. É, é exatamente o que vai fazer. E então vai entregar o carro com o dinheiro dentro. Ou é isso? Ou não vai ver ela de novo? Ei. Você é um homem doente? Tá me dizendo que vai deixar sua filha órfã? Olha, espera, não. Ah, eu quero dizer sim, eu sei, eu sei. Não, quero dizer, claro. Hã? Vai fazer sua filha órfã de mãe, é o que tá dizendo? Quer dizer, você já passou algum tempo com ela? Foda-se, Kali, seu idiota. Me tire daqui. Eu tô trabalhando nisso, ok? Mas eu preciso de ajuda. Você tem que me ajudar, ok? Ei, cala a boca, cara. Cadê o carro? Que carro? O carro com o dinheiro dentro. Não acredito que sei do que tá falando, senhor. É só dar o carro pra eles. Eu não posso dar, eu não tenho carro, Maria. Eu não posso dar a eles. Mentiroso. Por que você rouba tudo? Claro que ele tem. Ele roubou os brincos da minha mãe e os vendeu. Uma vez, você queimou minhas roupas. Você transou com aquela garçonete. Ela não tava $1,000 por hora e estávamos separados. Cala a porra da boca. Já chega dessa merda, entendi. Vocês não gostam do outro, tá bom? Olha, cara, o que... Cadê sua filha? Fora. Fora onde? Eu não sei. Ela saiu com os amigos. Pera. Vocês querem dizer que não sabem onde a sua filha está? Hã? Ela já é adulta. Ela tem 18, cara. Quer saber? Vocês dois são pais terríveis. Pais terríveis? Uma ova? Eu dei tudo pra aquela garota. Quer dizer, nós demos tudo. O quê? Quer dizer, mais a Maria. O quê? Mais a Maria deu a ela. Por que você não me dá a maldita pensão alimentícia? Ah, Deus, eu tô tão cansado dessa pensão alimentícia. Eu tô trabalhando nisso, tá? Ah, você tá trabalhando nisso há anos. Cala a boca. Ah, escutem. Talvez isso tenha sido um erro, sabe o quê? Eu vou dizer. Os meninos vão procurar sua filha. Você vai matar o refém, então vai entregar o dinheiro e o carro. E as meninas vamos dizer que elas vão andar livres por aí, certo? Mas antes disso, Lewis, o idiota aqui, vai te levar até o carro. E você sabe das chaves. Que chaves? Oh! Eu me lembro de algo. Me desculpa, você deve estar se referindo a essas chaves aqui, né? Sim, de repente a sua memória voltou, então. Hã? Bem, a arma me ajudou, isso estimulou minha memória, ela faz cara. Isso às vezes. Cala a boca, porra. Desculpa. Cala essa boca! Desculpa. Você também trabalha pro Jeff? Não. Só um contrato freelance. Trivial. O cara Cully? Mas o carro, na verdade. Mas sim. Olha, posso te ajudar. Eu não preciso da responsabilidade. A filha vai se casar amanhã. É. Você sabe onde as noivas vão antes do casamento? Ok. Você conhece muitos lugares onde tem despedida de solteiro? O que você quer? Uma parte. Não. Uma parte pequena. Só um pouco mesmo. Não. E o que você vai dizer ao Jeff quando aparecer sem nada? Ele vai acreditar em você? Ou ele vai pensar talvez que você pegou todo o dinheiro? Chamaremos de subcontrato. Uma propina. Tipo isso. Eu conheço a cidade. Eu sei como encontrar a filha. E então podemos rastreá-la até Cully. Soa bem? Tá bom.
Vamos fazer isso. E aí, cara, você não vai molhar as velas? Não, tudo bem, tá tudo bem. Droga! Talvez você esteja certo, eu tenho que dar uma olhada assim, é. É rápido. Ei, abre o capô, tá bem? Sim, bem aí. Excelente. Vem aqui, me dê uma mão. Vamos, você quer o carro ou não? Vamos, me dê uma mão. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Ah, merda. Coloque sua mão bem aí. Sim. Sim, ambas as mãos, cara. Você quer o carro, não? Aqui? Sim. Agora não se mexa, ok? Não se mexa. Pronto? Eu afoguei, cara. Você tava certo. Levar você pra sair. Você ainda pode. Eu não posso, você já é comprometida. Eu ainda tô solteira por algumas horas. Querida, adivinha? Pai? Sou eu, vamos lá, hora de ir. Ei, cara. Ei, cara, tire sua mão de mim, eu corto seu braço. Pai? Não, querida, só tô brincando. Como você tá? É bom te ver. Olha, você é jovem demais pra beber em um lugar como esse. Eu sou uma mulher adulta. Você é uma garotinha. Eu vou me casar amanhã. E quem é esse cara? Eu não sei que cara. Ok, e onde está o outro cara, o noivo? Eu não sei. Ok, há quanto tempo conhece? 3 anos. Quantos anos ele tem? 21. Ok, você tinha 15 anos? Que tipo de cara sai com uma garota de 15 anos? Nós não... Eu gosto dele. Nós namoramos... Vem aqui. Tudo bem também, seja qual for sua resposta. Você tá grávida? Não! É... Quando isso acabar, eu quero conhecê-lo, ok? Ok. Vamos embora, temos que ir muito rápido, ok? Acabar com o quê? Não se preocupe com isso. Vá, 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 vá! Eu tô com seu pai, ok? Venha, venha comigo. Thank you.
Abaixa isso. Ei, Turk. Tá vazio. Cully? Pai! Pai! Não. Minha filha. Não faça isso. Minha filha, cara. Não faça isso. Eu tenho que ir, cara. Vai! Vamos. Pai! Pai! Tá tudo bem, querida. Tá tudo bem. Tudo bem. Não, não tá nada bom. Cadê o carro? Eu não sei, cara. Onde você estacionou, cara? Cully, apenas diga a eles. Diga. Quer saber? Você nunca tá do meu lado. Nunca está do meu lado, nunca. Por que nunca está no meu time? Do que você está falando? Quando íamos nos casar, seu pai disse que eu nunca seria nada além de um punk e um, sabe, bandido vigarista, sabe? Então você não é. Isso é verdade, é um mau exemplo. Pai, só dê a eles o carro. Ah, como você pode deixá-las casar com esse cara? Como se não fosse a decisão certa. Ah, ele não é bom o suficiente para ela. Você nem o conhece. Eu conheço o tipo, Deus, eu conheço. Ele sempre tá trabalhando, buscando ângulo, besteira. Ah, você quer dizer como você? Não, como ele. Droga! Vamos, cadê o carro, porra? Chega dessa merda de besteira. Cansei de brincar disso, cacete. Cadê o carro? E ela é muito jovem. Ela tem a mesma idade que nós. Exatamente, olhe pra você, você tá um caco. Pai, pare. Só dê o carro. Olha, moça, escuta seu pai. Relaxa. Foi sua mãe e seu pai estão tentando conversar. O que ela deve fazer, Cully? Você nunca está por perto. Você nunca esteve aqui para apoiá-la. A parada é a seguinte. Chega de brincar. Ou me diz onde está o carro hoje ou hoje é o último dia. Espera. Não. Ok. Ela vai primeiro, tá entendendo? Ela vai primeiro. Cadê o carro? Você tem que me ouvir, cara. Tudo que valorizo e tenho no mundo está nessa sala exatamente. Agora você puxa o gatilho e eu não tenho nada a perder, irmão. Nada. E você e ninguém jamais verá esse dinheiro. Você é engraçadão, né? Eu não sou nada engraçado. Fazendo piada. Você tem um ponto válido, velhote. Eu nunca te dei nada, Maria, até agora. Agora tô fazendo algo por você. Pra onde eles iriam? Eu não sei. Uma casa segura. Talvez ponto de entrega. Ah, eles não estão na lista telefônica do caralho. Vamos. Pensa. Eu vou matar o chefe por você como quiser. Tudo bem? Você pega todas as merdas dele. Todas as rodadas de tráfico, infraestrutura, tudo, tudo é seu. Sim, você toma o lugar dele. E você é um jogador importante, ok? Tudo bem? Tudo que eu quero é que você deixe minhas garotas irem. Jeff possui algumas propriedades nessa área. Imobiliária, condomínios e garagens. Pode estar em qualquer lugar. Ah, merda. Bloqueio da estrada.
que eu não entendo é... Por que tá tão envolvida com tudo isso? Você conhece esses caras? Você não quer ficar fora disso? Sim, eu quero. Eu gostaria de poder. Mas não é o que você pensa. Não é tão simples assim. Olha, é uma dançarina. Você pode fazer esse dinheiro no final de semana. E não vai estar envolvida com essa merda. Estaria livre. Você não me conhece. Acabou de me conhecer. E não conhece minha história. Você não sabe de onde estou fugindo. Não me chame de dançarina. Vamos colocar dessa forma. É melhor do que ficar sozinha, entendeu? Eu terei certeza que ninguém, absolutamente nada, nunca vai saber. Não faço ideia, ninguém vai fazer ideia de que eu matei o chefe pra você. Ok? Agora você me mata, ninguém recebe nada. Certo? Portanto, aceite o acordo. Porque provavelmente não vou sair vivo. De qualquer jeito. No seu próximo aniversário, você será rico, muito rico. Tenha minha atenção. Ele é um homem morto, Andana. Ele só ainda não sabe disso. Ele é um homem morto. Aguenta aí. Eu vou mover os pinos. Idiota! Estamos trabalhando juntos.
Eles dão a você esses tanques pra mantê-lo vivo. Mas tudo o que significa é que você tá tendo uma morte lenta e dolorosa. Obrigado por ter vindo. Eu perdi o carro. Mas posso recuperá-lo. Preciso de algumas informações do seu motorista Cully. Jefe? Ela deve ter transado com ele. Inferno, ela provavelmente estava fodendo metade dos meus caras. Eu vi como ele olhou pra ela. E eu também vi como ela olhou para todos eles. Mas eu entendo. Como é que deve ser casado com alguém que tá meio morto, duas vezes mais que sua idade? Casada? Tenho motivos para acreditar que a sua vida está em perigo por causa de um homem louco. É. Acho que nos conhecemos. Por que você o mandou? Eu não o fiz. Angel era a minha melhor mercenária. 20 anos e agora ele saiu do mapa. Creio que não é mais um problema seu. Eu assumo a partir daqui. Me quer fora do trabalho? Ele a tem. E só há um lugar onde aquele bastardo doente trabalha em alguém. Não! Sai de perto de mim! Aquele maldito fetichista não é cristão. Eu cansei de ser delicado. Eu tô enviando meu próprio pessoal. Eles vão trazê-la de volta pra onde ela pertence, pra mim. E o carro com o dinheiro? Ela vai me dizer onde está. Ela apenas não está pensando com clareza. Ela realmente me ama muito. Eu aposto. Não me julgue, Turk. Quando você está contando suas horas finais, você percebe que tudo que você realmente tem é sua família e seu legado. Não me julgue, porra. Você será pago na saída. Turk. Não. Me julgue. Contatos, Culpepper. Thank you.
merda. Você vem sempre aqui? Sentiu minha falta? Cadê o dinheiro? O que quer dizer? Cadê a dançarina? Hein? Uma de duas coisas aconteceu. Os operadores de Jeff chegaram a tempo e ela está de volta ao calcino. Eles bateram na porta e a encontraram em pedaços. Não. Angel gosta de levar o seu tempo, bastardo doente que ele é. Ele é um maldito fetichista ou algo assim. É. Eu ouvi. Você tá voltando pra garota? Sim. Temos que nos mover. Vamos lá. Não existe nós. Preciso da sua ajuda, cara. Por quê? Porque eu não posso fazer isso sozinho. É a única maneira de manter minha família segura. Porque eu devo a ela. E porque aquele filho da puta asmático te enganou. E eu posso conseguir sua parte do dinheiro de volta. Certo? Então o que você acha disso, hein? O que você diz? Metade. Ah, vamos lá, desiste. Não somos. 50%. Ok. E eu dirijo. Não, mas... Eu dirijo. Ok, idiota, aqui tá. Então você não parece ser o tipo de pessoa que saiu do caminho... Para ajudar outras pessoas. Então me diga, qual parte do meu discurso foi a que te convenceu? Entra no carro. Terminei. Ai, porra. Eu não quero a porra do seu anel, desgraçado. Eu me apaixonei por você, por sua paixão inteira. Mas você nunca soube o que é melhor pra você. O que você tá fazendo agora? Só tentando lembrar onde eu tô. Quê? Você... Achei que você disse que conhecia esse lugar. Eu só estive aqui uma vez. Dá uma folga. Angel. Merda. Ai, merda. Você tem as suas mãos cheias, não é?
Cully. Sim? Vamos. Oh, sim. Vamos. Estão vindo atrás de você. Eles estão vindo por nós dois. Vai. Vem ali. Eu te dou cobertura. Ali. O quê? Anda. Vai. Ah, oh, meu Deus. Gente nos passillos, gente nos passillos. Atrás. O que ele disse? Ah, isso não é bom. Nada bom. Me siga. Sobre minha cabeça. Idiota! Agora isso? Uma dor gigante no pescoço. Obviamente. Vamos pegá-los. Perdoo você. For leaving. Eu não pedi. Eu te dei tudo. Tudo. Você tentou me comprar como um truque. Como um maldito lixo. E eu deixei você acreditar que poderia. Você não pode me comprar. Você é um homem amargo, triste. Você me usou porque você sabe que eu tinha medo de ficar sozinha. O que você vai fazer?
vou deixar ninguém te machucar. Ou eu. Estaremos juntos para sempre. Essa é a única maneira de subir? Rev é um homem paranoico. Eu tô morto de qualquer maneira. E eu tô levando ela comigo. Não. Não, não vai. Não faça isso. Vá pro inferno! Seu desgraçado! Isso é o que você merece. Você tá bem? Sim. Hein? Nós precisamos ir. Precisamos ir, pessoal, agora. Ele tem razão. Vamos. Vai. Espera, espera. Eu tenho que bater no carro. Por quê? Me dá a chave, eu faço isso. Ei, tu, que vamos, cara. É coisa minha, sabe? É minha praia, sim? Mas Angel tá lá fora. Eu cuido do carro. Você fica aqui. Tudo bem, você tem razão. Desculpa. Aqui está. Vamos lá. Fique aqui. É sério. Nós iremos. Você, tenha cuidado, tá? Esperem aqui.
Ei, Branquelo. O que acha que tá fazendo com a mão no nosso carro, hã? Largue. Agora! Vamos, abra isso. Cali! Merda! Você tá adorável. Então, cadê o rapaz? Calma aí, pai. Eu quero conhecê-lo, vamos? Ok, ok. Só pare. Seja legal, hein? Eu tô calmo. Me promete que você vai ficar calmo. Eu tô calmo. Se eu tivesse mais calmo, eu estaria dormindo. Tudo bem? Lido? Papai? Esse é o Lido. Rapaz. Senhor. Realmente rápido. Você vai tratar esse anjo perfeito como a princesa e rainha que ela é? Sim, senhor. Sim? Ou seja, tudo que ela diz é certo. Tudo. Sim, senhora. Não, senhora. Quanto dinheiro posso te dar, senhora? Tudo isso. Sim. É mesmo? Sim. Ok. Ok. Ok? Ok, você tem minha bênção. Sim. Ok, querida, parabéns. Parabéns. Obrigada. Emma, o que você está fazendo? Você não pode ver o noivo antes do casamento? Mamãe, não seja tão supersticiosa. Eu não estou sendo supersticiosa, agora vamos. Vá se preparar. Ele bateu em você? Ainda não. Bom. Faça um favor para mim e vá buscar os mantimentos. Sim, senhora. Então, como você tá? Hã? Como você tá? Você sabe. Eu tô bem. Por quê? Mãe, eu ponho o vestido agora ou depois? Ei, Maria. Maria.
Você é uma criança muito boa, de uma boa família. Muito boa. Estamos bem. Vem aqui. Escute-me. Eu sinto muitíssimo. Querida, eu perdi a sua vida inteira e eu sou seu pai. Eu não deveria ter perdido, mas eu fiz. Eu sinto muito. Tá tudo bem, pai. Você fez o melhor que pôde. Eu te amo. Você ama? Eu também te amo. Ah, merda. Desculpa. Pai. Sim? Você tá fedendo. O quê? Você precisa de um banho, isso sim, sabe? Vou te levar até o altar. Sério? Eu tenho algo pra você. Isso é dinheiro sujo? Era. Mas agora que está em suas mãos primitivas, não é? Estão procurando por isso. Nós estamos seguros. Eles não vão fazer mais nada, você sabe. Olhando, não olhando, dormindo, sabe? Sabe, olha. Estamos livres e livres, finalmente. Olha, eu tenho que ir. Tenho que encontrar algum lugar. Você tem um terno. É mesmo? Onde? Lá em cima, no armário. Certeza que é meu? Achei que você tivesse queimado tudo. Acho que perdi um. Maria, sério, com toda seriedade, você quer que eu fique? Você quer? Eu não pedi pra você sair. Pote de ouro. Ei, você poderia apenas ter pedido isso? Esse dinheiro é seu? Não, eu já tenho o meu dinheiro. Eu fui fazer compras. Você gostou do meu novo vestido? É. Esse é todo o seu dinheiro. Você tá indo? Qual caminho você vai seguir? Eu não sei. Talvez pro sul. Sul? Eu esperava que você dissesse isso. Vamos lá! Ei! Ei, que porra é essa? Idiota! Menino mal. Não parece tão bom, não é? Eu nunca me senti tão bem em toda a minha vida. Apenas dirija, certo?